Ok, então, boa noite a todo mundo que está nos assistindo agora. Boa noite, professor Luiz Melo. Obrigado Boa pelo noite. nosso por aceitar o nosso convite. Nós agradecemos em nome tanto, né, do CEAMAT quanto também da Universidade Federal de Lavras por você estar aqui conosco. E, né, sem mais delongas, vamos começar o nosso bate-papo. Meu nome é Otto Alexandre, eu sou coordenador geral do CEAMAT. Gostaria, primeiramente, né, de agradecer a todas as pessoas que estão nos assistindo agora e para você que está nos assistindo depois que que a roda de conversa já finalizou. Vou te convidar a assistir a roda de conversa até o final. Vai ser muito rica. O tema hoje é mestrado em educação matemática, em matemática em si. E a gente vai falar um pouquinho, né, da Unifei, que é onde o professor Luiz Melo é coordenador. Então, se você tiver alguma dúvida, você que está nos assistindo agora, pode enviar pelos comentários deste vídeo. Para você que está nos assistindo depois, pode enviar suas dúvidas. A gente vai fazer questão de encaminhar todas as suas dúvidas para o professor através do e-mail dele. Então, é isso, professor Luiz Melo. Eu vou fazer uma breve apresentação do senhor. Sei que você tem muita história aí para nos contar a seu respeito, mas para você que não conhece o professor Luiz Melo, ele é professor da Unifei desde 1993, é professor titular do Instituto de Matemática e Computação, ele tem doutorado em matemática aplicada pelo IME USP, concluído em 2001, e atualmente ele é coordenador do mestrado em matemática da Unifei. Professor Luiz, a palavra está com o senhor. Otto, agradeço a disponibilidade, a recepção. Tenho certeza de que vai ser uma conversa boa, tá? E, conforme combinado, eu preparei uma pequena apresentação. Devemos gastar uns 10 minutos nela. E depois me coloco à disposição para conversar, debater sobre ciência e, em particular, matemática, que é o que eu posso fazer. Ok? Ok, então, pessoal, então agora eu vou iniciar aqui o compartilhamento, né, da apresentação do programa de mestrado em Física e Matemática Aplicada da Unifei. E repasso novamente a palavra para o senhor, professor Luiz. Só um minuto, eu não estou enxergando aqui na tela. Aqui, tá? Ok? Então, o nome atual do programa é Programa de Mestrado em Matemática, a sigla que a gente usa é PEMAT, ok? E nós somos um programa da Universidade Federal de Itajubá, reconhecido pelo Conselho Nacional de Educação. Pode ir à frente, ó, por favor. Volta, isso. Acho que está comendo a parte de baixo da tela. Deixa eu só ajustar aqui, Isso. pronto. Tá? Então, no final tem uma fotografia um pouco mais ampla do campus da Unifei em Itajubá. A Unifei tem dois campi, ok? Tem o campus aqui de Itajubá e tem um campus em Itabira, ao norte de Belo Horizonte. Tá? Esse é o campus de Itajubá, o campus sede, vamos chamar assim. E onde está instalado o Instituto de Matemática e Computação, que abriga o nosso mestrado em matemática. Ok? Pode passar, por favor. É o próximo slide. Esse é o logotipo do nosso programa. Tá? Esse logotipo foi criado há muito tempo atrás, numa outra atividade nossa, e quando criamos o nosso mestrado, nós incorporamos esse logotipo, que tem a ver muito com uma área de atuação do nosso mestrado, que é a área de equações diferenciais ordinárias e sistemas dinâmicos, tá? Pode passar, por favor. Bom, aqui nesse slide, no seguinte, tá? É um pequeno histórico do nosso programa. Em 2005 foi criado um programa de mestrado, né? Foi confeccionado, vamos dizer assim, a proposta de criação de um programa de mestrado junto com a física. E esse programa tinha uma área de concentração em matemática aplicada. O início desse programa, que a gente chama de Física e Matemática Aplicada, o FMA, foi em 2006, tá?
Por que disso? Porque os dois grupos eram pequenos e optamos por juntar forças e criar um programa só. Passados aí 6 anos, 5, 6 anos, nós começamos a discutir o desmembramento desse programa em dois, um na área de física e um na área de matemática. Pode passar, por favor. E isso foi feito em 2012. Em 2012, nós confeccionamos uma proposta de desmembramento. Essa proposta foi aceita pela CAPES, não só a da matemática, também a da física. E em 2013, os dois programas começaram a funcionar separadamente. Tá? E em 2013 mesmo foi homologado pelo Conselho Nacional de Educação. Tá? Pode passar, por favor. Eu separei aqui, para dar uma ideia e para gerar uma discussão, porque muitas vezes a gente não se atenta para isso. Em Minas Gerais, que é um estado grande do ponto de vista territorial, nós só temos esses 4 programas de matemática, de nível de mestrado e doutorado. Em particular, de doutoramento só temos na UFMG. Viçosa, Juiz de Fora, Uberlândia e Itajubá, que não está aí, só possuem o mestrado. Então, na tela, o M é de mestrado e o D é de doutorado. Então, se você olhar, Otto, um estado deste tamanho, tá? Só conta com 5 programas, né, de mestrado, incluindo a UFMG, e um programa de doutorado. Pode passar, por favor. E aqui na vizinhança, os próximos, né? Próximos que eu falo é aqui que fazem perto da fronteira de Minas Gerais. O M de mestrado, D de doutorado, então todos aí têm mestrado e doutorado, né? A USP São Paulo, a Unicamp, Federal do ABC, a USP São Carlos, a Federal de São Carlos, a UFRJ, o INPA, a PUC Rio e outros, né? Um pouquinho mais longe, mas que... que a gente ainda tem acesso. Pode passar, por favor? Aí um mapinha, tá? Com a distribuição das cidades que eu comentei anteriormente. Itajubá está aqui no sul de Minas, né? Uberlândia lá em cima, né? No Triângulo Mineiro. E as outras cidades onde temos programas de pós-graduação em matemática. Pode passar, por favor? Muito bem. Do ponto de vista do nosso programa aqui em Itajubá, quais são os objetivos, né? Então tá aí, tá? Essencialmente é formar pessoal qualificado para o exercício da pesquisa e ensino nas áreas contempladas. Áreas essas que eu vou comentar agora, por favor. Então o nosso programa tem 3 grandes áreas de concentração. A 1-2-1 que tá aí, análise matemática, a 1-2-2 equações diferenciais ordinárias e a 1, 2, 3, topologia barra geometria. Em cada uma delas, eu separei as principais linhas de pesquisa. Por exemplo, em análise matemática, as principais linhas de pesquisa são equações diferenciais parciais e análise funcional. Em equações diferenciais ordinárias, as principais linhas de pesquisa são equações diferenciais e aplicações e mecânica celeste. E na grande área de concentração, geometria e topologia, as principais linhas de pesquisa são singularidades, sistemas dinâmicos de teoria ergódica e geometria. Tá? Isso dá um panorama bastante razoável do que nós fazemos aqui no nosso mestrado. Tá? Isso é uma faceta da matemática, não é toda a matemática, obviamente. O que nós podemos fazer é o que está escrito aí, até porque o nosso programa é um programa pequeno, conforme eu comentarei daqui para frente. Pode passar, por favor? Tá? Então, do ponto de vista das disciplinas, o que é exigido aqui no nosso programa? São exigidos, no mínimo, 24 créditos em disciplinas. Tipicamente, uma disciplina nossa tem 60 horas e cada 15 horas vale um crédito. Em outras palavras, cada disciplina nossa, você tem a chance de fazer 4 créditos. Como você precisa de, no mínimo, 24, você precisa de pelo menos 6 disciplinas, dentre as que estão listadas no slide seguinte, por favor. Aqui está o ementário, vamos chamar assim, ou seja,
o banco de disciplinas que nós temos aqui na Unifei, tá? Se você contar, são 15 disciplinas que nós oferecemos, as três em vermelha, em vermelho, né? Álgebra, análise e topologia são obrigatórias, todo aluno tem que fazer, e as, pelo menos, outras três disciplinas que o aluno tem que fazer, ele pode escolher dentre esse cardápio que está aí, tá? O primeiro semestre de 2021, nós já encerramos, e nós oferecemos análise, topologia, análise funcional, e a penúltima, embaixo, tópicos avançados de matemática 1, ok? No segundo semestre, estão programadas análise, álgebra, sobe um pouquinho, por favor. Isso, olha lá, análise, álgebra, está programado equações diferenciais ordinárias 1 e medida e integração. Tá? Então, essas são as disciplinas. De um modo geral, nós oferecemos 4 disciplinas por semestre. Tá? É o que nós podemos fazer com o nosso corpo docente, que eu vou falar daqui a pouquinho. Pode passar, por favor. Então, qual é o corpo docente nosso, né? É, nós somos 12 docentes, que a CAPES chama de permanente, tá? E não temos docentes colaboradores nem visitantes. E desses 12 docentes, todos eles são em dedicação em tempo integral na Unifei. Eu separei agora nas próximas telas uma apresentação de cada um dos docentes, o que que ele estudou, qual é a formação dele, e dados superficiais, mas que dão uma ideia de quem somos nós aqui, né? Quem são os docentes do nosso programa. Pode passar, por favor? Então, aí, Antônio Carlos Fernandes, ele fez doutorado em matemática aplicada na Universidade de São Paulo, na USP, e a área de atuação dele é mecânica celeste. Pode passar, por favor? O Arthur Fassoni, ele fez doutorado em matemática aplicada na Unicamp, e trabalha com matemática aplicada e, em particular, modelos epidemiológicos. Tá? Pode passar, por favor. O Braulio fez doutorado em matemática aplicada na USP São Paulo e trabalha com sistemas dinâmicos. Pode ir para frente. O Claudemir fez doutorado em matemática no ICMC USP, né, na USP São Carlos, e trabalha com análise funcional. O Denis Braga, ele fez doutorado em engenharia elétrica, aqui mesmo na Unifei, e trabalha com equações diferenciais ordinárias. O Fábio Scalco Dias fez doutorado em matemática no ICMC USP, na USP São Carlos, e trabalha com a área de singularidades. O Fernando Micena fez doutorado em matemática, também no ICMC USP, na USP São Carlos, e trabalha com sistemas dinâmicos. Pode ir. O Jackson Sinzen fez doutorado em matemática na Federal de São Carlos e trabalha com análise, em particular, equações diferenciais parciais. Pode passar, por favor. Eu sou o mais antigo da casa, tá? Tenho doutoramento há mais tempo. Completarei agora 20 anos do meu doutoramento. Fiz doutorado em matemática aplicada na USP, São Paulo, e trabalho com equações diferenciais ordinárias. Pode passar, por favor. O professor Maicon fez doutorado em matemática na Universidade Federal de São Carlos e trabalha com equações diferenciais parciais. Pode passar, por favor. A Marisa Sinzen fez doutorado em matemática na Universidade Federal de São Carlos e trabalha com análise, em particular, equações diferenciais parciais. Pode passar. E o último, o professor Rick Richter, fez doutorado em matemática no IMPA, no Rio de Janeiro, e trabalha com geometria algébrica. Então, esses são os docentes do programa, tá ok? Discentes e egressos. Atualmente, nós temos matriculados 15 alunos, dos quais 10, ou seja, 2/3, têm bolsas de mestrado. E nós já formamos 90 egressos. E agora, uma surpresa para vocês aí, eu acho que nem tanto, mas pode passar, por favor. Desses 90 egressos, eu separei alguns que foram estudantes da UFLA. Portanto, colegas de vocês aí. A Daniela Mafra. A Daniela atualmente faz doutoramento aí na UFLA mesmo. Tá? A Dayana Cristina dos Santos, atualmente ela está terminando o seu doutorado no Laboratório Nacional de Computação Científica, em Petrópolis. O Evandro de Paula fez mestrado conosco, foi aluno aí da UFLA. Atualmente é professor da rede estadual aqui em Itajubá.
O Felipe Mendonça Lopes fez mestrado conosco, foi aluno da UFLA e atualmente é professor no Instituto Federal de Educação. Tá? O Guilherme Marzon, atualmente ele está acabando, está no último semestre do doutorado lá na USP São Paulo. O Luiz Gonçalves, ele foi aluno da UFLA, foi meu aluno aqui na Unifei, já terminou o doutorado em matemática pela Unesp, e hoje ele é professor da Federal de Goiás, campus de Goiânia. E a Thaís, que vocês devem conhecer, ela foi aluna da UFLA, fez mestrado conosco, terminou o doutorado em engenharia elétrica e é docente aí da UFLA, ok? Deve ter mais alunos, mas o que eu lembrei foram esses, tá? Inclusive, professor Luiz, dessa lista que você já iniciou, algumas pessoas, além da Thaís, elas também nos deram aula, né? A Daniela, ela deu aula para mim de geometria analítica e álgebra linear. Inclusive, Dani, um abraço para você. Espero que você possa, né, participar com a gente nas próximas rodas de conversa. A Thaís também me deu aula de cálculo. Então, só gratidão por elas estarem conosco aqui na UFLA. Vou passar aqui para o senhor. Ok. Tá. Alguns pontos fortes, né, que eu destaco e uma meta que a gente está perseguindo já tem algum tempo e deve dar certo. Tá? Primeiro ponto forte que eu acho é a localização geográfica. Itajubá é uma cidade no pé da Serra da Mantiqueira, então o clima é agradável, é uma cidade razoavelmente pequena e propícia para estudos. Tá? O segundo ponto forte é a realização de seminários semanais. Tá? Eu quero destacar isso porque nós temos aqui um seminário que funciona às terças-feiras, nós estamos no 20º ano de funcionamento, e é toda terça-feira, ok? Nós tivemos mais de 600 apresentações. Tá? No semestre que se encerrou do mestrado, em comemoração aos 20 anos, os palestrantes foram egressos do nosso programa. Tá? O outro ponto que eu gostaria de destacar é a capacidade de atrair recursos financeiros com projeto de pesquisa. Nós conseguimos, de um modo geral, todo o financiamento que a gente precisa, embora, numa conversa, inclusive, anterior com o Otto, estejamos num período complicado de financiamento para a pesquisa. Tá? E como meta, eu gostaria de destacar que é a criação de o doutorado em matemática. Tá? Tem projeto já aprovado internamente pela Unifei. Ele é uma ideia de um doutorado multicêntrico. Nós teremos a parceria com o FMG, com Uberlândia, com Viçosa e com Juiz de Fora, ok? Estamos só aguardando que a CAPES abra um edital para abertura de cursos, para que a gente possa submeter, e o projeto está muito bem escrito, eu creio que será aprovado. Tá? Pode passar, por favor. Aqui, informações que vocês podem obter. Nós temos uma paginazinha na internet, que está aí no slide, tá? E temos uma paginazinha no Facebook, recentemente criada, onde vocês podem achar também informações. Tá? E, mais uma, por favor, por último, uma visão mais ampla do nosso campus, ok? O destaque é o fundo, né? São as montanhas aqui do sul de Minas, né? E o que você vê, basicamente, é o campus da Unifei. Do lado direito, a parte esportiva, tem um campo de futebol, um ginásio, né? E os prédios estão na parte central. Do lado esquerdo, temos um lago, né? Onde tem o pessoal faz caminhada. É um campus bastante razoável. Pequeno, tá, pessoal? Nós somos uma universidade pequena, um programa de matemático pequeno, um corpo docente pequeno, um corpo discente pequeno, mas a gente olha o fato de ser pequeno do lado positivo, ou seja, do lado em que você pode fazer uma coisa com uma qualidade um pouco maior. Tá? Pode passar o último e eu agradeço a disponibilidade. Obrigado pela atenção. Tá, Otto? Muito obrigado. Nós que agradecemos, professor, por você ter aceitado o nosso convite, né, essa belíssima apresentação, inclusive do campus Unifei. Eu, particularmente, não conhecia,
né, fiquei conhecendo através das suas fotos e através também do programa de mestrado, que me chamou bastante atenção. É, e alguns pontos que eu queria destacar, né, para a gente poder contemplar mais o programa de mestrado, é que alguns membros do CEAMAT, inclusive, encaminharam algumas perguntas anteriormente, né, depois a gente vai abrir para as pessoas que estão nos assistindo, nos acompanhando, para que vocês também possam fazer perguntas. Vou só adiantar a respeito de algumas que foram enviadas anteriormente. E eu fiz um textinho, né, para poder contextualizar todas, porque eram muitas perguntas. E eu queria fazer em nome de todo mundo, que é perguntar para você o seguinte. O processo de mestrado, né, apesar de ser comum, né, a grande parte dos acadêmicos, a gente conhece, inclusive, vários professores que são egressos, né, do curso do mestrado aí, da Unifei, acredito que a maioria dos discentes, eles ainda têm uma dúvida, que é, como eu ingresso num processo de mestrado, como que eu faço para ingressar no processo de mestrado daí, da Unifei? Ok. Bom, boa pergunta, obrigado. É, até pouco tempo atrás, toda pessoa que quisesse entrar num programa de mestrado podia vir. Ou seja, nós fazíamos a seleção depois de algum tempo da pessoa participando conosco, ok? Mas com a judicialização geral que houve, a Unifei criou regras, então só pode participar do mestrado aquele que se inscreveu em algum processo seletivo nosso e foi aprovado no processo seletivo. Por exemplo, o processo seletivo que está aberto ainda até o dia 23. Então, a pessoa se inscreve no processo seletivo. O processo seletivo agora, pela judicialização que houve aí de todas as ações, né, que a gente faz, ele é obrigatório ter uma prova. Tá? Então, ele é um processo seletivo que, nesse ano em particular, a prova é remota e com uma ementa bastante simples, álgebra linear e análise real, ok? Então, nós disponibilizamos a ementa, as referências bibliográficas, tem uma prova, e como o nosso mestrado é pequeno, a gente disponibiliza até 10 vagas por entrada, ok? Não é a melhor maneira de trabalhar. A melhor maneira de trabalhar seria, vem quem quer vir, e assiste a disciplina do primeiro semestre, aqueles que foram aprovados continuam, e aqueles, eventualmente, que foram reprovados ou não se identificaram com o curso, voltam para suas casas e a vida continua. Tá? Mas não está sendo assim. Está sendo um processo tradicional, como toda instituição, você se inscreve no processo seletivo, você faz uma prova, e dependendo do resultado seu na sua prova, você é selecionado. Você vindo para cá, você concorre a uma bolsa, por exemplo, desses até 10 que nós chamaremos para o segundo semestre, nós temos já disponíveis 4 bolsas, ok? Ou seja, então 40% dos que forem selecionados, supondo que nós selecionaremos 10, concorrem a uma bolsa de estudo para financiar as suas despesas enquanto aluno do nosso mestrado, ok? Não sei se eu respondi a sua pergunta, se tiver mais alguma dúvida sobre isso. Tá? Respondeu sim. Okay. Inclusive, para você que está nos assistindo agora, o processo, né, de inscrição para você poder participar do processo seletivo da Unifei, ele já está acontecendo e ele fecha agora, no dia 23 de julho. Então, se você ainda não fez a sua inscrição para o processo seletivo, corre lá no site, né, da Unifei, que está disponível lá para vocês. Se vocês tiverem interesse, o CEAMAT já publicou na sua página, né, no CEAMAT, arroba CEAMAT.UFLA, né, lá no Instagram, a gente publicou o edital para vocês poderem ter acesso, e qualquer dúvida também vocês podem tirar com a gente ou com o professor Luiz, tá certo? Um outro detalhe, professor, é a respeito do processo mesmo seletivo. Depois que você já fez a sua inscrição, ainda há necessidade de você escolher a área de atuação, apresentar um pré-projeto ou não? Você faz a prova e decide depois em qual área você vai seguir. Exatamente.
Tá? Nós não vinculamos a entrada com o conhecimento de alguma área do programa, nem com a apresentação de projeto, e muito menos com ter já um contato prévio com algum orientador. Ok? Você tem toda a liberdade de, durante o primeiro semestre de matrícula, conhecer o programa, conhecer as disciplinas, conhecer os docentes, estabelecer um contato com o docente. Somente no final do primeiro semestre é que você deve, juntamente com o docente do programa, apresentar um projeto de dissertação de mestrado. Mas que pode ser mudado com o tempo, não há nenhum problema. Esse é frequente que você, eventualmente, se matricule no primeiro semestre, você tem contato mais com um determinado professor, você entra em contato com ele, estabelece uma área de interesse comum de estudo, faz um projeto, o projeto é submetido para a assembleia do programa e é aprovado. Ah, mas no semestre seguinte eu conheci um outro professor e o assunto parece que é mais interessante. Troca o projeto, não há problema algum, ok? De um modo geral, nós entendemos aqui, pela experiência que nós temos, que o primeiro ano de matrícula, ele deve ser focado somente nos estudos das disciplinas, ok? Paralelo com isso, você faz um projeto de dissertação, mas que ele vai ficar em banho-maria até que você complete os créditos ou tenha boa parte dos créditos para se dedicar à sua dissertação. Perfeito. Então, pessoal, para você que está aí pensando em fazer o seu mestrado e estava ali com medo, né, de fazer, ter que fazer um projeto, como o professor disse, não é necessário, você vai fazer esse projeto ao longo do tempo, então não precisa de ficar preocupado. De início é mesmo a prova que vocês vão precisar fazer, tá certo? Então, a gente ia caminhar aqui para os comentários, então eu vou pedir para você que está nos assistindo, se quiser mandar alguma pergunta, né, aqui pelo chat, a gente já manda diretamente para o professor Luiz, ou se vocês não quiserem fazer por aqui, né, quiserem mandar um e-mail, mandar uma mensagem para nós, via WhatsApp, via Telegram, né, nós vamos encaminhar para o professor para que ele tenha conhecimento e possa responder a todas, todos e todes. Para finalizar as perguntas que a gente tinha selecionado aqui, é mais uma pergunta a respeito de quando você já está no mestrado, né? Porque como a gente está falando numa roda de conversa sobre mestrado, acaba que a gente precisa entender um pouquinho, né? Porque a graduação, o mestrado, o doutorado são áreas de pesquisa diferenciadas, né? Justamente pelo que você vai fazer. Quando você já está dentro do mestrado, professor? Você, por exemplo, no mestrado da Unifei, você assiste às aulas, você foca nos projetos, mas as aulas, elas são um componente curricular extenso, né, como a gente tem na graduação, ou não, a carga horária é reduzida para você ter mais tempo para se dedicar ao seu projeto? Ok, boa pergunta. Ah, é quase inacreditável a expressão dos alunos quando chegam aqui, e eles percebem que eles terão que se matricular em duas disciplinas de 60 horas. Só um semestre. Todo mundo dá uma gargalhada e acha que vai ter tempo sobrando. No final do semestre, eu reúno com eles e pergunto, olha, não sobrou tempo para nada. Não dá tempo, Otto. Então, duas disciplinas por semestre. Então, você lembra que eu falei que precisaria de pelo menos seis disciplinas? Então, de modo geral, você faz duas num semestre, duas no outro, uma no verão. A gente recomenda fortemente que você faça uma disciplina de verão fora da Unifei, no melhor local que você consiga, e aí ficará sobrando, vai faltar uma disciplina que você fará no terceiro semestre, já dando pontapé inicial com a sua dissertação. De modo que no quarto semestre você tem todos os créditos, já iniciou a sua dissertação, você somente finaliza a sua dissertação. Ou seja, em quatro semestres você tem concluído o seu mestrado. Se você for aluno nosso aqui, ou eventualmente, se você tiver interesse numa instituição que não seja nossa. Por exemplo, vou te colocar como exemplo. O bacharelado em matemática, assim como licenciatura,
prevêem disciplinas eletivas. Tudo bem? Se você pega uma disciplina eletiva que seja uma disciplina do mestrado, a gente deixa você cursar. Ok? Você conta como carga horária da disciplina eletiva e se você for selecionado para o nosso mestrado, você pede equivalência. Você tem automaticamente equivalência. Então, suponha que nas suas eletivas, ainda durante a graduação, você faça 3 disciplinas no nosso mestrado. Ou seja, você tem metade dos créditos já cursados ao longo da graduação. E isso faz com que você termine o seu mestrado em 1 ano em vez de 2, por exemplo. Ok? Isso é possível. Perfeito. Ah. Então, para você, pessoal, que está aí, tipo assim, vocês que estão aí preocupados, né, a respeito das disciplinas, não vai dar tempo de eu focar no meu projeto. Como o professor diz, dá tempo, inclusive vocês podem puxar essa disciplina agora ainda, enquanto vocês são discentes da graduação em matemática, tá? Então, se vocês conseguirem aí conciliar um pouquinho de tempo, pega uma eletiva, que já adianta todo o processo para você quando você tiver no mestrado. Então, professor, os comentários a respeito do nosso vídeo hoje, da nossa roda de conversa, eles vão ser encaminhados depois para você por e-mail. Agradecemos muito, inclusive, a sua participação nesse dia de hoje, tá? Agradecemos as pessoas que puderam acompanhar junto com a gente. Para você que está aí do outro lado nos assistindo, né, fora do momento de transmissão, não se preocupe, se você tiver alguma dúvida, só mandar para a gente, que a gente vai encaminhar para o professor Luiz Melo. E é isso, professor, se você quiser fazer mais algum comentário, a gente já te agradece de antemão, antes da gente finalizar o vídeo. Então, okay, pode ficar à vontade. Muito obrigado. Eu responderei todas as questões, dúvidas, comentários, e estou aberto a conversar sobre matemática, em particular sobre o nosso mestrado, em qualquer hora. Então, se vocês precisarem de alguma coisa, é só entrar em contato comigo, que eu estarei pronto para responder. Ok? Muito obrigado a você, a Maria. Tá? Muito obrigado. Agradecemos muito a sua disponibilidade. Então, pessoal, essa foi a transmissão da roda de conversa do CEAMAT hoje, cujo tema foi mestrado em matemática, né? A discussão a respeito do mestrado da Unifei. Reforçando mais uma vez que o processo seletivo em matemática lá da Unifei para mestrado já está aberto. Então, se você quiser fazer a inscrição, a gente passa o link para vocês, né, está disponível nas nossas redes sociais. Esse vídeo estará disponível nas nossas redes sociais. Então, acesse, tire suas dúvidas, nos envie suas perguntas e a gente ajuda vocês nesse processo, porque essa transição, né, entre a graduação e o mestrado, às vezes é coberta de dúvidas e a gente quer ajudar vocês a não tê-las no trâmite, né, no processo de passar da graduação para o mestrado. Então, mais uma vez, professor Luiz Melo, uma boa noite, muito obrigado pela sua participação. E aos demais estudantes que nos acompanharam hoje também, uma boa noite e até a próxima roda de conversa. Tchau, tchau. Um abraço.